Fala, turminha, joia? Então chegou um secador aqui hoje, turma. Fórmula 6000 Turbo. Diz o cliente que tá fazendo um barulho esquisito. Deixa eu ligar ele aqui. Fazendo um barulho esquisito aqui, que ela ficou com medo de usar assim, né? Tá agarrando aí alguma coisa. Aí eu senti que deu uma aquecidinha aqui, então não vou ficar ligando nele. Tá errado essa gradinha, né? Então não vou ficar ligando nele não. Vamos desmontar e ver o que foi. Já tem um papel antigo de assistência. Essa gradinha aqui tá errada, que eu acho que isso aqui é pra dentro. O lado liso pra fora. Mas vamos desmontar e ver o que aconteceu. Eu já vi. Tá parecendo que a hélice tá solta. Lá dentro eu já não tô vendo o parafusinho ali que segura a hélice. Deixa eu tirar esses dois parafusos aqui, ó. Tem dois parafusinhos aqui. Eu já venho desmontando ele aqui pra gente já ver a surpresa. Assim que eu soltei aqui, o negócio já veio abrindo, mano. Aí ela solta mesmo. Defeito à toa. Mas eu gosto de já ir desmontando e mostrando aí. Que surpresa pra mim e pra quem tá assistindo. Ele abriu muito fácil. Tá muito sujo isso aqui, ó. Cabelo aqui, bucha de cabelo que dá aqui dentro. Aqui dentro tem muitos anos que não limpa esse secador, hein. Tá bem sujo. Essas buchas vai pegando aqui, ó. Tem cliente que chega e fala: ah, meu secador começou a sair um foguinho. E dá cheiro de queimado. Então isso acontece porque essa bucha aqui, turma, essa sujeira pega na resistência lá dentro. Aí quando pega lá costuma queimar essa sujeira. Então quando dá aquele mau cheiro, começa a cuspir uns foguinhos aqui, ó. É por causa de sujeira, porque tá na hora de limpar, de lavar. Esse motor aqui foi adaptado aqui, né? Daqui também não. Esse motor é adaptado. Eu vou soltar esse motor aqui só para mim terminar de fazer a limpeza e virar aquela gradinha lá. Também descobri um jeito de... Mas isso aqui é por pressão. Pode ser que a outra assistência, então... Só tô medindo aqui, ó. É de pressão. Pode ser que a outra assistência deixou mal encaixada. Não entendi, não. Vamos soltar aqui esses dois parafusos. Então vai ser um videozinho de limpeza praticamente. E vamos conferir os carvãozinhos também, então. Carvãozinho para esse secador é difícil de achar. Eu comprei no Mercado Livre. Veio errado direto aí. Tem que tirar a medida com paquímetro aí para poder comprar. Eu achei da medida certa do secador só no AliExpress mesmo. Parafuso, cada um diferente do outro, um branco, um preto. Esse secador aqui é o Frankenstein mesmo. Esse aqui, ó, já tá todo costurado. Eu não sei se vale a pena fazer isso aqui, porque um motor desse, mano, sai na faixa de 50, 70 real no Mercado Livre. Eu confere os carvãozinhos aqui. Vai estar no tamanho bom ainda, olha o tamanho que tá. Se tiver só um cotoquinho aqui já é bom trocar, mas esses aqui tá no tamanho bacana. Então vamos deixar aqui eles quietinho no lugar aqui mesmo. Tem que só segurar com o dedo e encaixar com o outro aqui. Aqui não tem muito segredo não também, mas é encaixe, né? Tira a sujeira pra lá, o motor vem pra um lado, essa plaquinha pra outro, mas que eu tô ficando com medo de mexer, ó. Tem emenda de fio aqui pra todo lado. Eu quero virar isso aqui tá errado. Lado liso pra baixo. Aí. E
para fazer limpeza nessas resistências aqui, turma. Esse negócio em preto é para segurar o motor, para não deixar encostar aqui. Vai ter que tirar isso aqui, ó. Tem que sujar as mãos mesmo, para o trem ficar bem feito aí. Isso aqui causa os foguinhos aí, ó. Tem muita mulher que chega aqui com medo do trem pegar fogo. É por causa disso aqui que sai os foguinhos, turma. Aí tem aquelas mulheres que não querem pagar os 30 reais pra fazer limpeza. Fala, não precisa ter medo não. Isso aí você acelera o fogo aí, o vento. Deixa o fogo sapecar a sujeira. Então paga 30 reais pra fazer a limpezinha do negócio, né? Porque não é difícil limpar também. Com esse vídeo aqui também, né? Quem tiver secador aí pode ir com cuidado. Limpando assim. Fora da tomada, é claro, né? Fora da tomada. E aqui não tem nada que armazena choque. Armazena energia para levar um choque fora da tomada. Tipo aquele capacitor de televisão, essas coisas. Se estiver fora da tomada, nada dá choque. Uma mesa limpinha, tira a sujeira. Desencaixou aqui. Limpou a resistência. Encaixa. Agora é só montar. Vou ir montando aqui, que tem as curvinhas de encaixar certinho ali. Aqui, ó. Encaixou aqui os 4 lados. Só, opa. Que é meio enrolado nessas horinhas aqui, turma. É só ir com paciência. Ó, já encaixou. Aí isso aqui vem para segurar o motor aqui, né? Pega aí que a gradinha lá virou de novo. Do lado liso para baixo. É assim que eu costumei esse secador vir, né? Que esse lado liso para baixo. Daquele outro jeito eu acho que tava errado, né? Sei não. Agora é só ir montando. Ainda tá sujo ali por dentro. Mas com a pinça, com cuidado. Não pode passar nada cortando essas bobinas aqui não. Que se arrebentar um fiozinho desse aqui, ó. Já era o motor. Aqui bem com carinho mesmo, devagarzinho. Puxa aqui. Esses cabelos que tá ali, ó. Sem encostar no fio. Porque senão pode tirar esses parafusos aqui também, turma. É como esse motor tá cheio de gambiarra, não vou mexer não. Senão tira esses 2 parafusos aqui, já sai essa parte de cima e já tira o feixe de cabelo que tem aqui embaixo. Ou eu vou ter que tirar, né? Porque os feixes de cabelo não tirar. Como foi mexido também, os parafusos aqui tá bem mole. Não tá arrochado não, que se for a primeira vez que vai mexer com um motor desse aqui, ó. Aí sim dá encrenca. Mas não aconselho muito não, porque isso aqui eu tenho que saber montar depois, ó, turma. Aí tem a roelinha de baixo, agora eu vou ter que tirar os carvãozinhos tudo aqui. Agora vai ficar difícil. Então quem não tem intimidade com o motor aí, não faça isso aqui. Isso aqui depois é que eu sei montar isso aqui. Mas também só tinha uma relinha de cabelo aqui. Ó. Assim é mais fácil, que não tem perigo de eu arrebentar nenhum fiozinho aqui, né? Isso aqui é um induzido, é a parte que roda. Pronto. Já limpei aqui, que não tem mais cabelo. Agora eu vou montar de volta. Eu vou fazer um cortezinho no vídeo para montar essas partes aqui, ó. O vídeo fica muito longo, mas essa roelinha aqui embaixo, para quem desmontou. Vem aqui, põe induzido em caixa, depois põe os carvãozinhos por último. Roelinha lá. Ó, praticamente montou.
Só parafusar agora essas gambiarras aqui. E pôr o parafusinho aqui, ó. Depois eu ponho os carvãozinhos no lugar aqui, ó. E já terminou, beleza? Deixa eu só ver qual que é o lado dessas gambiarras, que o motor de vocês não vai ter isso aqui não. Vai ser diferente. Tava ficando para trás, ó. Também tem essa outra roelinha aqui, ó. Que ela distancia. Então ela fica aqui, ó. Essa roelinha torta aqui e a outra reta aqui, assim. Que vai manter o motor aqui, ó. Distante desse eixo ali debaixo do rolamento. Isso aqui é complicadinho, viu? Então tem que saber. Se for para tirar os parafusos, ver se não tá travado. Também ver se ele ficou. Segura aqui e ver se ele ficou com tipo essa molinha. Se aperta o eixo, ele volta sozinho para cima. Aqui, ó. Olha aqui nesse eixo, ó. Se aperta, ele tem que voltar. Se apertar ele ficar para lá, aí é porque esqueceu daquela roelinha. Eu tava esquecendo daquela roelinha. Na hora de pôr os carvãozinhos, tem que ver essa covinha que forma aqui, né? Carvãozinho usado. Então ela vem bem no induzido ali, ó. Apoiando assim. Então, se colocar assim, o carvãozinho vai estragar mais rápido. Porque vai ter que comer aqui, ó. Pra ficar regular lá com o induzido. Então tem que pôr assim. A curvinha pegando junto com o induzido lá dentro. Certo? Pus o parafuso aqui, turma. Mostrei essa parte porque isso aqui é uma adaptação que fizeram aqui, né? Cortaram uns pedaços de plástico e adaptaram um outro motor aqui, que é o motor original, e vai ter o lugar certo para parafusar. Então que eu demorei um pouco a achar o ponto aqui, que eu fui tirando e não reparei, né? Eu achei que o jeito que o rapaz adaptou ficou até bom. O motor tem que ficar bem no centro, né? Então a limpeza tá aqui. Agora vamos voltar esse cooler aqui pro lugar dele. Esse aqui é só de pressão, turma. Mas se eu ver que ele tá com a pressão ruim, aí a gente tem que fazer um reforço. Mas aqui tá com a pressão boa. Ó, apertando aqui, ó, ele encaixou, puxa, ele não vem. Então não sei por que escapuliu aqui. A gente pode ir apertando ele, ó, até o eixo lá dentro. Deixa a câmera focar. Tem um eixinho lá dentro de metal lá, ó. Pode chegar até pertinho. Então quando eu apontar aqui, o pedaço dele apontar aqui, ó, tipo assim, ó, já tá bom. Quando eu apontar esse pedacinho desse tamanho aqui, ó. Lá dentro também ficou bacana. O motor tá livre. Então agora é só fechar e testar. Tá aí a bagaceira de trem tava dentro. Isso que é importante fazer a limpezinha, né? Fecha ele aqui, parafusar. Vamos pôr na tomada. É só encaixar certinho aqui. Ver só se o cooler não tá pegando ali, né? Ele tá livre. E como ali é adaptado o motor, pode ser que ele fica pegando aqui na carcaça, né? Se não tiver alinhado no centro. Mas tá beleza. Vou parafusar aqui. Então já parafusei aqui, tudo certinho. Pus a grade, que agora tá certo. E tá aqui o que tinha dentro desse bicho. Dá pra fazer um gato aqui com esses cabelos. Daqui é porque esse aqui tá bem prensado ainda aqui, ó. Vai ter uns anos que não faz a limpeza nesse secador, hein? Minha mão aqui só tá muito. Pôr aquilo no lixo, vamos ligar na tomada aqui. Pra ver se não vai pegar fogo, né? Aproveita, é bom o secador que aproveita e já limpa a sujeira da mesa. Ó, ficou com o barulho bonito. Ficou bom. Agora vamos ligar a câmera térmica para ver se está esquentando, né? Senão eu vou falar para vocês, ah, tá quente aqui, ninguém acredita. Pera aí.
Então aqui a gente vai medir na saída aqui, já tá com 29 graus, né? Beleza, deu pra ver aí que bateu 100 graus aqui, ó, até minha mão já não ficou aqui na frente. E esse secador eu gostei dele, porque a câmera térmica nem pegou quentura aqui do lado de fora, né? Pegou só na saída de vento mesmo aqui. Realmente aqui nem não esquenta, porque tem secador que vem aquecendo esse bico aqui todinho. Aquece aqui tudo. Então eu acho que é por causa que é a proteção de plástico. Então o vento sai bem quente, mas o secador mesmo fica tranquilo. É isso aí, turma. Se esse vídeo ajudou você a fazer uma limpeza no seu secador, deixa o joinha aí, ó. Se inscreve para mais dicas e até o próximo pepininho. Fui!